Pessoal do canal Desenerdizado, sejam todos bem-vindos aqui para mais um vídeo. Estou aqui com duas pessoas, dois sims, né, que a gente tem que chamar para acrescentar a esse nosso querido mundo aqui de The Sims 4 Gatos e Cães. Sabe por quê? Eles vão sim abrir a tal da clínica veterinária que eu falei para vocês que a gente vai abrir aqui na gameplay. Então, caso você não conheça a gameplay, o link com todos os episódios está aí em cima e eu vou conversar bastante coisa com vocês aqui durante o vídeo. Então, por favor, não se esqueça de no final deixar o seu comentário me ajudando com ideias e respondendo os meus questionamentos, porque serão bastante. Agora, bora iniciar aqui esse vídeo que eu vou explicar tudinho para vocês. É o seguinte, galera, se vocês estão acompanhando os vídeos aqui do canal, o vídeo que eu construí a clínica veterinária que eu mostrei pra vocês, vocês vão saber que eu pedi pra vocês criarem gêmeos, com qualquer história, criarem gêmeos e colocarem na galeria, me informando o nome da galeria de vocês, pra eu poder olhar, porque eu queria trazer gêmeos para comandarem a clínica veterinária aqui na nossa gameplay. Eu dei uma olhada no que vocês mandaram, acabei ficando com esses gêmeos aqui. É uma mistura que eu fiz lá, tá, gente? Cheguei nesses gêmeos aqui. Eu gostei desse aqui e a história vai ser o seguinte. Eles estão aí no total com uma herança de 30 mil simoleons. Meu Deus, de onde veio essa herança? Os pais deles morreram? Não, porque todo mundo morre aqui, né, gente? Não. Não foi isso. Eles têm pais, mas, sei lá, moram em algum lugar no mundo. Moram em Samachuno. Pronto. Eles têm pais, porém, ganharam dos avós. Os avós deixaram essa herança pra eles. Aí sim, morreram, né? É, tem morte em tudo. Vamos ficar com o negócio da morte aqui, então. Mas os seus avós. Então, eles ganharam uma herança dos avós. Por enquanto, eles estão aqui com 22 mil ainda. Porém, eu vou arrumar. Eles vão morar aqui neste lote, e eles estão sim no mesmo mundo que está o Jack Hunter, aqui o Jack Hunter que casou, e também a Taylor, o Sebastian, que tá meio que entrando na série aqui do canal, mas o Sebastian não é família ativa daqui, tá? Porém, a família Evans, que esse é o nome que eu achei lá e resolvi deixar, está morando aqui então. Se mudou para Brighton Bay porque o sonho deles é comandar uma clínica veterinária. Gente, nada de muito doce na série, não. Nada de muito doce na família, não. Eles só querem comandar uma clínica veterinária. Com isso, eu vou apresentar para vocês. Temos o Léo, tá bom? Esse aqui é o Léo Evans. E essa daqui é a Luisa Evans. É o seguinte, o Léo é mais voltado para o lado dos cães. A Luísa é mais voltada para o lado dos gatos. E é o seguinte, talvez você me pergunte, mas Lucas, eles não têm cães, gatos? A gente vai adotar um. Porém, eu tenho que construir uma casa primeiro. Como eles não são tão ricos assim, por que que eles não são tão ricos assim? Eles estão... Escrevi certo? Nem sei. Escrevi. Eles estão com 30 mil. Eles estão com 30 mil. É o que eles têm para construir uma casa, para construir uma clínica veterinária, comprar tudo e para viver. Tá bom, galera? Então, bora começar esse desafio aqui, que é quase um lixo ao luxo, mas não é um lixo ao luxo, mas vocês entenderam. Esse primeiro episódio aqui, com um pouco de introdução, eu vou fazer o seguinte, eu vou construir uma casa aqui pra eles, não vai ser a mais bonita, tá? Eu vou construir a casa, eu não sei se vou mostrar pra vocês, porque eu demoro pra caramba. Então, não vai ser a mais bonita, mas vai ser a mais barata e mais eficiente o possível. 2 hours later. Galera, tentei ser simples, modesto, não, brincadeira, me empolguei pra caramba aqui na casa. E, nossa, passou muito tempo, já amanheceu aqui, tem pássaros cantando. Então vocês vão escutar pássaros aí no fundo e, gente, é o que tem pra hoje. Mas bora continuar aqui que eu vou explicar pra vocês o seguinte. Gastei um bom dinheiro, vamos fingir então que essa casa aqui é deles, até porque a casa é deles. E eles têm 40 mil pra poder pegar a clínica veterinária. E aí sim, viver. Eu não coloquei tanta coisa assim na casa, eu coloquei o essencial, a cama, a cozinha, né, as coisas do banheiro e até algumas coisinhas aqui para gatos e cães. É o seguinte, meu amigo Léo, não coloque fogo nessa casa, porque toda vez que vocês começam cozinhando aqui, vocês sempre vão e colocam fogo. Eu esqueci de comprar um computador, tá? Então já vou ter que gastar um dinheiro aqui pro computador. Gente, vou ter que gastar um dinheiro pro computador mesmo, agora que eu estou vendo, porque, tipo, não vou mais mexer nessa finança deles aqui. É o seguinte, antes de tudo, antes de computador, antes de tudo,
Vamos aqui direto para o que a gente quer. A gente quer uma clínica veterinária, comprar uma clínica veterinária. Essa clínica veterinária vai ser sim em Bridgeton Bay, tá? E se Deus quiser, essa daqui a gente vai jogar no lixo, porque essa clínica aqui, eu acho que ela é muito mal cuidada. A administração dela é péssima. Toda vez que eu vou lá, só Jesus. Cara, quanto, eu não sei nem quanto que tá o negócio, mas que dinheiro restante, acho que tá barato o lote. Então vai sobrar 36 mil, pelo que eu vi ali pra gente. Com esses 36 mil, eu empurro 30 mil para a clínica veterinária e o resto a gente fica para a casa deles. Estamos aqui no que seria o lote da clínica, então a gente faz aqui, ó, dinheiro atual do grupo, né? E clínica veterinária atual. A gente tem. Vamos transferir 30 mil, tá? Confirmar a transferência. Beleza, com 30 mil a gente consegue então fazer uma clínica. Se não conseguir, a gente se vira e faz do mesmo jeito. É o seguinte, está aqui. Possuir e comandar uma clínica veterinária é um trabalho difícil. Os animais são parte da família para muitos sims e eles confiam em você para cuidar bem de seus amiguinhos peludos. Certifique-se de contratar funcionários habilidosos, gerenciar sua clínica corretamente e aprimorar sua habilidade de veterinária para ter sucesso. Para mais informações, consulte a lição. Ah, tá bom, gente, isso daqui é o de menos. É o seguinte: nesse episódio eu não vou mexer na parte da clínica ao certo. Nesse episódio a gente vai adotar um cãozinho para ele e uma gatinha pra menina lá que eu esqueci o nome, e é isso aí. Então ele está aqui por enquanto vendo, aqui será o futuro, aqui será uma clínica veterinária. Por enquanto não era, então vamos fazer o quê? Vamos voltar para casa e ficar na realidade, que agora eles têm o dinheiro certinho aqui que eles podem gastar. Eu também não quero colo. Dá até para colocar eles para trabalhar fora, tá, gente? Não tem problema. Se for o caso, para juntar mais dinheiro. Por enquanto, eu não sei, eu acho que não precisa. Se vocês quiserem isso, comentem aí. Como eu falei, eu preciso da ajuda de vocês, então deixa o seu comentário aí, mandando uma ideia, porque até ajuda. Em resumo, mostrando aqui, comentem aí se vocês gostaram da casa ou não, gente. Deixa eu mostrar a casa pra vocês. Assim, me empolguei um pouquinho, tá, pra construir a casa, confesso. Não deveria ter me empolgado tanto assim, mas, gente, sei lá, acontece. Você tem que aproveitar que você está empolgado. Na verdade, eu meio que copiei o modelo aqui de uma casa que eu achei na internet, a parte de fora, tá? E eu coloquei algumas coisinhas a mais. A parte de dentro foi tudo eu que fui arrumando aqui. Eu tentei colocar o mínimo de coisa possível para também não ficar, um casarão, mas a casa tá muito chique, tá? Tem bastante coisa, aliás, aqui na casa. Eu na parte dos móveis, tudo isso, deixei, tipo assim, não tão combinando porque sou eu que tô construindo, né, gente? Então acontece isso. Porém, eu acho que está com o essencial aqui. É lógico que eu tenho a intenção de melhorar tudo. Nós queremos o quê? Adotar pets. Então vamos ao computador. Acho que eu poderia fazer isso pelo celular, mas é sempre bom ter um computador. E tipo, gente, eu tava pensando aqui. Eu coloquei para ele, para ela, a aspiração do animal aqui, porque eu queria construir, eu queria montar eles rapidinho no caso. Mas é o seguinte, o Hunter já tem essa aspiração, ou se não me engano, a Taylor. Não, a Taylor já tem essa aspiração. Então a gente vai cumprir essa aspiração com a Taylor. Eu acho que nessa gameplay a gente pode colocar uma aspiração para cada um, porque tipo assim, a clínica veterinária deles vai ser, não é um hobby, é lógico, porque vai ser a fonte de renda deles. Mas tipo, a clínica veterinária para eles já é o que eles vão fazer, já é o que eles querem ser veterinário. Aqui não tem aspiração de veterinário, então vamos escolher uma aspiração para cada um. Então comentem uma aspiração para o Léo e uma aspiração para a Luísa. Dentre, lógico, tudo que tem aqui, tudo que vocês acham que combina para eles, que se vocês quiserem montar algo para eles aí a ver com aspiração, podem colocar nos comentários, porque o que eu achar mais legal eu vou trazer sim aqui para gameplay. Então vamos começar adotando um cão, tá? Era pelo telefone mesmo, gente. Eu fui pelo telefone porque tava com preguiça. Vamos ver que cãezinhos que nós temos aqui. Temos no total de 12 cães e assim, vou tentar ver qual que me chamou mais atenção. Eu já tenho um aqui, gente, já tenho um aqui que, tipo, impossível não. Ó, olha só, olha só, olha só. Sim, é você, Thor. Filhote,
e é macho. Gente, achei a cara dele muito engraçada. Quero Thor pra ele. E pra ela, eu quero um gatinho. Uma gatinha, né? Vamos chamar aqui. Vamos chamar. Oh, eu tenho que esperar chegar. Mas que bosta. Thorzinho chegou. Pequeno Thor. Com moço. É, tudo bom com você? Tudo, né? Chegou a ser meio estranho, mas vamos adotar o Thor. Pega. Olha. Sim, quero adotar o animal. Thor. Thor. Vamos colocar de Thorzinho, porque pra ficar diferente. Thorzinho. Grau de notificação cheio. Não sei por que aparece isso. Por que você não apaga tudo, então? Parabéns, você adotou um animal. E ele acabou de cumprir o um negócio aqui da aspiração dele, mas tipo, não vai ser essa. Eu sei que você está com fome e ele é agressivo. Olha, moço, agora você pode ir embora, tá? Você pode ir embora, sabe por quê? Porque a gente quer adotar outro. A gente quer adotar agora uma gatinha. Vamos aqui então contratar um serviço. E ela está comendo já. Vamos contratar um serviço. Lembrando que eles são irmãos gêmeos, tá, gente? Pode não parecer, mas eles são irmãos gêmeos. Ó, gente, eu não vou na gatinha, eu vou no gatinho. Olha só esse daqui. É esse aqui mesmo. Eu tô em dúvida, mas esse aqui, Oliver. Ele tem um bigodinho? O que que é isso? Eu quero o Oliver. Vamos adotar o Oliver. Enquanto o Oliver não chega, vamos aqui conversar com o pequeno Thorzinho. Vamos abraçar, afagar. É conhecer. Depois vocês comentem o que vocês acharam do Thor. E aqui chegou o Oliver. Vamos adotar o Oliver. O Oliver já é adulto, tá? Ele não é. É. Esqueci o nome. Filhotinho. Parabéns, adotamos um gato. O que que tá aqui? Fazer amizade com o um animal. Ter uma. Ah, tá. Mas não vai ser isso aqui. Moça, agora, por favor, tu pode ir embora. Isso aí. Muito obrigado. E temos aqui. É, vamos conversar um pouquinho com ele pra ver o mercado das pulgas que tá na cidade. A gente poderia pichichar, sim, mas acho que não há necessidade de a gente ir lá por enquanto. A gente acabou de se mudar aqui. Tipo, o comitê de boas-vindas chegou aqui, mas só veio essa chata. Mas vamos recebê-la, né? Vamos fazer aqui o vizinho bom. Vamos receber a louca dos gatos. Será que ela vai ser amiga da louca dos gatos? Perigoso isso. O nosso animalzinho aqui não pode descer ainda as escadinhas, porque ele é pequenininho. E deixa eu ver os traços deles para falar com vocês. Quais são os traços? Olhando aqui então, o Thor. Eu não conheço os traços dele ainda. Eu tenho que parar aqui, né? Agressivo, independente e glutão. Meu Deus, olha esses traços. E os traços do Oliver são falador, arredio e travesso. Outro gato travesso. O Will já dá um trabalho pra gente. Olha só onde o gato tá. Cadê? Gato, está fugindo, gato. Ih, meu Deus do céu, já me arrependi. Olha o gato viajando. Gente, o gato tá indo lá onde é o lote da nossa clínica. Na verdade, ele tá indo atrás de alguém. Mila. Eita, nós. O que tá acontecendo com esse. Gente, olha o gato. Que louco. Olha o gato, que louco. Olha isso. Ele saiu lá de casa. Pra vir aqui fazer bagunça. É mole? Tadinha da Mila, gostei da Mila, mas não vamos adotar a Mila, porque senão a gente vai se perder na gameplay. Quando a gente começar a trabalhar mesmo lá na clínica veterinária, não vai dar muito certo, né? Galera, lembrando então, essa gameplay aqui no canal é todo dia. Fica o convite pra vocês assistirem, tá? É o seguinte, esse primeiro episódio então foi pra construir a casa, adotar. É, tentei fazer uma gameplay um pouco diferente do que eu costumo fazer. É, e fiquem de olho aí, porque hoje ainda vou postar, trazer mais vídeos aqui pra vocês. E não se esqueçam, comentem. O comentário de vocês é muito importante com ideias, porque senão eu vou seguir aqui com as minhas ideias mesmo. E nem sempre eu vou agradar todos vocês. Muito obrigado, galera. Vou ficando por aqui. Volto e fui, até mais.